Se acharmos o lugar onde esse deus vermicular se alimenta, podemos usar o fragmento do viajante para atrair Zou. Eu fiz umas varreduras. Achei uma caverna que cruza com um dos túneis do Shol. Zavala, me escuta. Eu estudei os registros. O Rasputin mal conseguiu deter o Shol na primeira vez. Nossa missão continua. Nós vamos derrotar Zou. E não precisamos de uma mente bélica para isso. Não sem saber do que mais ela é capaz. Também tô ouvindo. Me dá um minuto para eu analisar o sinal. Talvez eu possa descobrir o que é. A interferência está piorando, mas eu estou começando a reconhecer um padrão. Consegue ouvir, Ana? Preciso de mais dados para ter certeza. Mas é, acho que pode ser uma mensagem codificada. Os cristais estão cheios de energia. Devem estar usando eles para alimentar o Shol. Essa relíquia é volátil. Tenta arremessar no cristal. Parece que a colmeia anda ocupada aqui embaixo. Sigam em frente. Segundo os escaneamentos, tem uma câmara grande onde os túneis se cruzam. É o lugar mais provável de ser onde o Zou se alimenta. Olha o tamanho desses túneis. O Shol deve ser imenso. O que significa que ele deve estar mais forte do que a gente pensava. Mais um motivo para acabar com ele agora. Estavam entoando um cântico arcaico sobre um sacerdote Nocris e sobre como ele foi rotulado um herege. Mas o que, afinal, poderia ser considerado heresia pela colmeia? Algo sobre ressurreição?
Isso é algum tipo de lugar sagrado. Eles estão preparando outra oferta para o Shaw. A gente tem que eliminar eles. Agora! O local de alimentação é bem embaixo da gente. Eu decodifiquei o sinal de interferência. Aka, Ayer, Yu, Ur. São todos nomes, guardião. Nomes antigos e poderosos. Isso é mais do que nós. Ana! Ana!
Ali, no centro. É lá que a gente pode colocar o fragmento. Guardião, cadê você? Graças à luz. O Shaw está indo na direção do complexo Clovis Bray e do Rasputin. Se o Rasputin morrer, o dado vai com ele. O Shaw vence. Muito bem. Minhas ressalvas quanto à mente bélica não são tão importantes quanto derrotar o Zou. Faremos isso juntos. O que me diz, Guardião? A gente diz, demorou. Está destruindo a rede neural do Rasputin. E se ele fizer muito estrago, pode acabar iniciando uma reação em cadeia que vai devastar Marte. Só sei que a gente só tem uma vantagem restante, a Valkyria. Eu não
nunca vou confiar no Rasputin, mas precisamos de todas as armas à disposição para deter o Zul. Até mesmo a arma de uma mente ibérica. Se a gente sobrecarregar o núcleo do Rasputin, a gente pode usar energia extra para sobrecarregar a Valquíria. Acho que é a nossa única chance de ferir o Shaw. É hora de abrir os exaustores dos inibidores. Aí vocês atacam com força total. Atenção! Inibidor da rede neural offline. Energia do núcleo aumentando. A oscilação constante resultará em falha crítica. Todos os funcionários devem iniciar os protocolos de segurança. Ambiente de trabalho seguro é ambiente de trabalho feliz. Aquele nódo está emitindo uns sinais estranhos. Preciso olhar mais de perto. Ai, não! Com o inibidor offline, a rede neural está enlouquecendo. Vou tentar estabilizar. Defendam a área.
agora o exaustor do inibidor. O exaustor do inibidor está aberto. Níveis de energia do núcleo próximos de sobrecarga crítica. Recomenda-se a evacuação de funcionários. Forjar uma nova Valquíria. A Valquíria seria bastante útil agora. Fusão completa do núcleo. Se estiver ouvindo esta mensagem, você está perto demais do núcleo. A Valquíria está emitindo energia muito além do que 1000 sensores são capazes de analisar.
Eu nunca vi algo tão poderoso. Cuidado. Somos uma equipe agora, Ana. E das boas. Bray me moldou para ser um salvador onividente, enquanto sua vanguarda buscou me usar como uma arma primitiva. Mas hoje, isso acaba.
E eu defino a realidade da minha própria existência. Minha visão alcançará os limites desse sistema e além. Nunca mais uma ameaça passará despercebida. De hoje em diante, defenderei a humanidade nos meus termos. Eu sou Rasputin, guardião de tudo que vigio. Eu sou incomparável. O que nós fizemos? Relaxa. Vamos que vamos. Conhece aquela frase, tenha cuidado com o que deseja? Pois é, isso não sai da minha cabeça desde quando eu vi o Rasputin lançar uma rede de satélites. Até mais. Admito que o Rasputin é meio temperamental às vezes. Mas nada com que se preocupar, ele só quer ajudar a gente. Eu sei o que você está pensando. Ela é da Clovis Bray. Deve ter respostas sobre o meu passado e a cripta da Pedra Profunda. Bom, não tenho. Apesar de eu remexer em tudo, ainda tem muita coisa que eu não sei.
A luz do viajante iluminou o caminho para um mundo de grandes mudanças. Mas quanto mais brilhante a luz, mais escuras as sombras. A forma como escolheremos trilhar... Adeus. Esta nova ameaça vai além do que já enfrentamos.